Falando antes. Blend. Não, falando antes. Falando Intaxel. Intaxel, que traz essas ópticas. Lactic. Longitude e Precision. The power to do more. Fala assim, irmão. Feliz, fala pai. Tigre, pausa. One, preciso. One, outlet. Left. A maioria não é lá também. Não é tudo que preciso. Eu vou fazer um pouco de tempo. Deu wireless 805 card, Bluetooth cheater, 3 wire aux adapter, primary 4 cell lithium ion battery, Ubuntu edition version, Ubuntu, já tá tudo, 9 segundos, Ubuntu, Ubuntu. Microsoft Certified Partner. Noise, Experience, Commitment.